Oi, gente. Nesse vídeo eu vou jogar 99 dessa floresta. E eu acho que eu vou com outras pessoas mesmo. Lembrando que eu não sou muito tão boa assim. Eu cheguei a 112 dias por causa de um hacker. Ai, estou com medo. Tô com medo de ter... Aqui, porque esse vídeo não pode ser muito longo. Ah, já começou ruim também. A internet tão boa. Oh! Gente, o que foi isso? Eu pinto aqui. Gente, desculpa que eu sou iniciante, tá? Esse novo evento. Gente, eu não vou usar esse pincel, não. Ai, Jesus. Gente, vai ser uma gravação rápida. Provavelmente só vai ser até o dia 10. Carvão. Não usaram carvão. Primeiro eu vou explorar. Deixa eu ver se tem 2 baúzinhos. Ó, falei. Gente, eu sei que esse aqui é o primeiro vídeo da 99 Noites da Floresta. Ai, já paciência, Deus. Ai, pai, já paciência. Ó, machado bom. Bom, não era o que eu queria, mas tá, né? Até que vai ser útil. Não vou reclamar muito, não. Desculpa aí, gente. Você sabia que eu ganhei numa cadeira? Quem tá ativo no canal já sabe que eu ganhei uma cadeirinha e o nome dela. Mas pra quem não viu, aí o nome dela é Charlotte Holmes. É Silva Brandão, que é o meu sobrenome. Ela é super fofa, mas o comportamento, né? Tem que dar pra gastar. Ó, combustível. Meu Deus, já tem 3 horas de vídeo, a gente nem chegou no dia 10 direito. Lembrando que na primeira noite o servo não ataca. Isso! Eu vou jogar de primeira pessoa. Se o jogo permitir, eu consigo jogar de primeira pessoa. É muito fácil jogar de primeira pessoa, mas não é impossível também. Aí se tu quiser jogar comigo, ó, no final desse vídeo eu vou deixar de meu nick. Aí, revolver, meu chaps. Deixa eu me brush aqui. Deixa eu pegar aqui. Se os medos vão me alimentar, mesmo, mano. Que áudio horrível. Eles vão pegar aqui. Me desculpem. Não tem. Gente, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui mesmo. Deixa eu só deixar aqui tudo. Não quero gravar. E o vídeo
vídeo já tá muito longo também. Ai, meu nick. Bye, gente.